Olá pessoal, mais uma vez canal Braslux, sejam bem-vindos no canal. Bom pessoal, hoje eu trago aqui para vocês a moeda DH comemorativa. Você tem ela? Comemorativa aos 50 anos de direitos humanos. Cobre o níquel opaca 7,84, 27 milímetros. Tiragem 600 mil. Por que os 30 mil? 30 mil reais. Um real 1998. Não, ela não tem anomalia nenhuma. É isso que eu vou mostrar e dar essa dica para vocês. Mas antes, você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, já clica no sininho para que vocês não percam atualizações de cédulas e moedas que o canal traz todos os dias. Este ano a gente está passando muito moedas com anomalias, erro de cunhagem, né? Então você comerciante, fique ligado no canal. A gente vai passar muita coisa boa para vocês aí. Para você também, inscrito e não inscrito. Se você não é inscrito, já se inscreva, já ativa o sininho aí. Pessoal, essa aqui foi a moeda mais. Ela é a mais cobiçada e procurada que tem, é a mais fácil de vender. 600 mil cópias. Qual é a dica? Bom, a dica, pessoal, por que 30 mil? Eu vou explicar para vocês agora. Existe. Moedas, quando é lançada e tem a cunhagem embaixo, os colecionadores vai lá, pega sachê. Pois é, sachê. Como eu peguei da Beija-Flor, fui lá, troquei, algumas eu comprei. É. O sachê vem 50 normalmente de moedas flor de cunha, que nunca circulou. Eu troquei um sachê de 50, R$ 50. Cada uma já está valendo R$ 10 já. E vende fácil. Você não pega mais no comércio a beija-flor. Então dá quinhentão já, né? O sachê. É isso que os colecionadores fazem. E fizeram com essa moeda também. Foi lá, quantas tiragens? 600 mil? Trocou. Aí se você colocar, hoje ela está R$ 600, ó. Flor de cunha. Daí para mais, né? Para menos não. Flor de cunha são moedas que nunca circulou. Ele vai lá e troca o sachê. Normalmente é 50 moedas. Normalmente. Tem a de 100 também. De 100 moedas é para 5 centavos, 10. Eu já troquei também de 5 centavos, 100 moedas. Mas a de 1 real normalmente é 50. O sachê. Você coloca aqui, ó. 50 moedas vezes 600 dá quanto? 56, 30. 30 mil reais. Então essa é a dica. Então fique ligado aí em moedas comemorativas. Saiu essa da a Beija-Flor. Então os colecionadores aí tá rindo à toa, né? Também já ganhou. Cada investiu 50, ganhou 450 e vai aumentar mais, porque é só 26 milhões de moedas. Você não vê ela no comércio. Agora imagine essa com 600 mil, né? Cópias. Isso aqui você não acha nem. Só se for muita sorte, se achar uma bem MBC mesmo. Mas flor de cunha é R$ 600. Então o investimento é sachê. Então saiu uma moeda comemorativa, já fica lá, vê a tiragem, já troca, vai no banco e troca. No começo você troca, depois, no comecinho, né? Depois eles vão vender. No Mercado Livre, antigamente vendia, agora não sei por que não está vendendo mais. Então tá aí pessoal, essa é a dica aí, ó. Investimento em sachê. Por isso que é esse valor de 30 mil. A unidade é 600 por de cunha, que são moedas que nunca circulou. Ah, deixa eu falar aqui, ó. 450 soberba e 250 MBC. A venda é fácil. Assim de vender. Pegar no comércio jamais. É isso aí pessoal, a dica de hoje é essa. Muito obrigado pela visita e até os próximos vídeos. Valeu.